Fala, meu jovem Padawan, e aí, como é que tá? Você tudo bem, galera? Vou estar tá deixando para vocês aqui os links para você tá verificando se você está legível ou não. Isso se você participou aqui do da, hashtag da Renzo, beleza? Aqui ó, aqui fala a segunda temporada já acabou e já está disponível para você fazer o claim, certo? Eu tenho a obriga obrigação de passar para vocês aqui porque eu sempre falo autorizações da Renzo, então é meu dever informar para vocês, então aqui. É, as, verifique as suas, a sua reivindicação da segunda temporada já está no ar. Então aqui verifique se você está legível, legível aqui para você estar tá, é, verificando. É só você vir aqui clicar, certo? Você vai clicar nesse anúncio aqui e aqui você vem aqui em cima na parte de cima ó, e clicar aqui, ó. Clique aqui. Pronto. E aí você vai verificar, conectar sua carteira, é claro. Isso se você participou do. Da do stake da Renzo, né? Se você tem, se não me engano, tem que ter mais de dois mil pontos. aquele processo todo, certo? Você deve saber a regra se você participou, beleza? Então, chama no grau, conecte sua carteira e manda brasa aqui. Verifique quantos pontos você tem, tá bom? É, lembrando uma coisa importante: tem um formulário aqui. Você vai abrir uma disputa, certo? Nesse formulário, se você participou, fez tudo certinho, tem uma quantidade boa de pontos, mas você. É, conectou sua carteira e visualizou que não tem nada Você não está legível Pronto Vou estar tá botando para vocês aqui também o link Nos comentários desse formulário Através desse formulário aqui você vai preencher ele Vai abrir esse tiquezinho aqui E vai mandar a brasa, beleza? Aqui você vai preencher o formulário E vai informar, né? Porque você não recebeu Mas você fez todos os pontos Vai colocar aqui, né? É, Discord Vai colocar aqui, ó ah, Vai abrir um ticket lá, né? Claro, vai, vai ter ele vai estar tá pedindo para você abrir um ticket lá não tá vendo no Discord, colocar sua carteira e por aí vai, beleza. Preenche aí outra coisa importante: se quiser participar, Sama no grau aqui, certo? Se joga com vontade porque a liquidez não tá funcionando. E quem participou das últimas temporadas, da primeira e segunda temporada, já aumenta a quantidade de pontos para você participar da Renzo para terceira temporada. Beleza, tamo junto. Ah, o preço aqui, né? Do, do token, tamo junto. É só o começo. Y galera, valeu.